projeto realizado pelo Programa de Pós-Graduação em Direito da Universidade Marília, em parceria com o Programa de Pós-Graduação em Ciência da Informação, proporcionou conhecimentos relativos ao impacto da informação e do conhecimento frente à sociedade. Temos alunos da Ciência da Informação da Unesp, do PPGCI, e do PPGD da Universidade de Marília, onde eles juntos estão construindo conhecimento, criando oportunidades e construções científicas, né? E o mais legal de tudo isso é realmente dar esse viés, dar esse novo caminhar para o aluno da Unimar, para o aluno da Unesp, e mostrar que é possível áreas diferentes conversarem sobre o mesmo objeto. Realmente nós fizemos uma imersão aqui na Sociedade do Conhecimento e Relações de Trabalho, o mundo do trabalho. E essa integração entre áreas diferentes foi bastante produtiva. De verdade, foi uma imersão. Ficamos aqui no Bloco 2 discutindo essas questões e, com certeza, o ganho, tanto para os alunos quanto para os docentes. E ganha-se pelo fato de que é uma discussão sobre ângulos muito diversos, né? Então eu acho que é enriquecedor para os profissionais que estão enquanto professores. Mas acho que foram discussões muito importantes com os alunos que também têm alguma atuação prática profissional, já estão no mercado de trabalho, entrando nesse mercado de trabalho. Então acho que é muito produtivo para todas as partes. Então, é uma ação tanto pragmática, mas também nesse sentido de pensar o conhecimento, a importância dele na troca, no compartilhamento e em desenvolver ações conjuntas como essa. E os alunos, eles ganham também, porque o aluno ele consegue ver diferentes perspectivas e modos de pensar. Esse final de semana foi muito interessante para nós. A gente poder ter essa possibilidade de ter um final de semana tratando de algo que, de fato, é muito relevante, tratar a questão dos trabalhadores do conhecimento, que, aliás, somos todos nós, de uma maneira menos engessada. Isso foi muito interessante, não somente em razão disso, da gente ter um outro tipo de visão, mas também pela integração com o pessoal da Unesp. Para mim, eu achei a experiência super interessante, que mostra que a faculdade não está olhando só para dentro. Ela realmente está conseguindo conectar outras instituições, conectando comunidade, e eu acho que isso reforça o que a gente, aluno, vive hoje em dia, a necessidade de se conectar. Pessoas diferentes, com ideias diferentes, com gerações diferentes. Então, para mim, esses dias aqui, esses 3 dias, eles realmente contribuem para poder olhar não só para o conteúdo que a gente está desenvolvendo aqui, mas também para a oportunidade de como que eu levo isso, essa experiência de mistura, né, de gerações e áreas diferentes, para o meu dia a dia, para o meu trabalho e para aquilo que a gente precisa construir na sociedade, né?